na América? Tenho uma filha na América e vivo em Canadá. Como é o nome da senhora? Maria Angelina, vocês todos. Como é o nome dos seus filhos lá no... Eu tenho filhos, chama-se António Domingos, e tenho uma filha, Adriana. E Angelina também. E Angelina, que é a minha filha. Todos no estrangeiro, não é? Já estão para lá há muitos anos. Tenho muitas saudades. Aí a senhora aproveita para mandar uma saudade para eles aqui. Muito bem. Pode mandar, senhora. Beijinhos. Vai para a senhora, não tem problema. António e Adriana. E Angelina, muitas visitas, muitas saudades que eu tenho de ser, meus filhos. Tem muitas saudades. A senhora já foi fazer uma visita a eles lá? Ai, mas quem é? Vai-nos a tudo, não é possível. Pô, diz, senhora, então, porque é que nada? Se eu tiver de coração para me dar um bocadinho. Não, mas se vai morrer num avião, vai morrer num avião. Mas a senhora devia ir lá fazer uma visita aos filhos. É ver lá, se Deus quiser. É ver lá ainda dos meus. Está ok, senhora, muito obrigada. Eu agradeço muito ao senhor. E também a senhora pode ir ver que isso vá. Se manda depois para eles, depois vê lá. Senhor. Agradeço muito ao senhor e à sua família. E da maneira que o senhor é travoso. Eu também sou travoso. Somos da família travoso. Obrigado. Somos irmãos do senhor. Obrigado. Se vê a festa. Hã? Vê a festa também, não é? Isso é a minha festa. A sua fé. Isso é a minha terra natal. É verdade, o seu contém os nossos contém, a gente ninguém deixa tomar, não é verdade? Pensar nisso. O que é suco, vai consigo? Me suco. Ou se é suco, então? Me suco. Olha daqui, o senhor é daqui de Rapês também. Nasci e vivi daqui de Rapês. Nasci lá em cima, vim que chega para baixo. Ah, muito bem. Já sou grande, não é? Já é grande. É, a senhora põe nessa quenha quando eles passar aqui? É, sim, eu estou à espera que venha a posição para passar aqui pela rua, que aprendi por aqui dentro da Nossa Senhora, com a oferta de ser. Thank you.
Foste as chances de fazer.